Olá, amigo internauta. Então, novamente eu aqui, Frei João, com vocês, trazendo meu grande amigo, meu mais novo amigo, né, o ocultista, músico. E ele aqui, ele é poliglota de vários tons, vários semitons e várias esferas. Nosso querido Robson Barros, seja bem-vindo, meu querido. Valeu! Valeu, Fred. Muito obrigado aí pelo convite. Para mim é uma grande honra participar desse programa. Caso esse programa faça parte da minha fonte de estudo nos últimos 10, 11 anos, né? E para mim realmente é uma grande satisfação estar aqui podendo compartilhar e fazer parte dessa família aí. E principalmente de começar uma amizade aí bacana com vocês, isso está sendo realmente muito legal. Obrigado, Muito gratidão. legal. Gratidão a minha também aí contigo, porque você vem aqui somando conteúdo, somando energia. Isso é muito importante. Obrigado pela tua conexão conosco. E com certeza as pessoas que estiverem aqui conectadas e envolvidas com esse tema hoje vão aprender muito, vão poder utilizar isso para o resto da vida. Isso é uma grande aula que a gente carrega para sempre. Então, muito obrigado por você estar por aqui hoje e participando, inclusive, dessa comunidade aqui do Tocando Oculto, trazendo esse conteúdo e fazendo com que as pessoas possam participar também com a sua interatividade, com a sua energia e nessa nossa embiose energética que nós estamos formando sempre a cada encontro, né? Então, a gente veio falar de um tema muito importante aqui, que é o tema sobre a lei da vibração, não é isso? Exato. Exato. Esse É, tema vou. ele é muito, muito interessante, sim, porque é uma das sete leis herméticas, né? Para a galera que não sabe, a lei hermética tem muito material na internet explicando o que são essas leis. Elas fazem parte de uma obra que foi registrada, as últimas obras que foram lançadas. Elas foram registradas há mais digamos assim, um século, 2 séculos e meio, para o nosso movimento ocidental, mas através da Tábua de Esmeraldas e tudo mais, nós sabemos que esse conhecimento existe há, no mínimo, entre 6 a 7 mil anos, né? Que são a base de todas as estruturas de leis que regem não só a Terra, mas o universo como um todo. É por isso que são chamadas de leis universais herméticas, porque elas são fechadas, elas funcionam tanto aqui quanto em Andrômeda, quanto em Órion, quanto em qualquer outro lugar do universo, né? E a vibração é uma dessas sete leis, né? E a vibração, ela faz parte de uma nomenclatura que inclui a própria manifestação da cosmogênese, tá? E aí nós vamos desenvolver em cima desse processo do início desse universo, que inclui o Big Bang, que foi um tipo de manifestação vibratória, né? A ciência chama de uma explosão, mas na verdade foi uma manifestação sonora de vibração. E aí nós vamos explicar um pouco como é a nossa visão com relação a essa questão do som e tudo que implica as manifestações em todos os aspectos, não só na questão auditiva, mas na questão também multidimensional, né? As nomenclaturas de características sonoras na dimensão paralela e assim na nossa dimensão aqui na Terra, né? E toda essa relação com o corpo humano também. Então a gente vai Tá trabalhar legal. em cima dessas tônicas. Tá, mas antes disso, a gente começar, eu só quero agradecer então ao pessoal, aos nossos amigos lá do Rio de Janeiro. Marvio, obrigado pela tua conexão aqui conosco, viu? Pelo teu pessoal aí do Rio assistindo a gente aí, muito obrigado. Ao David Duarte também, muito obrigado
para essa conexão tão importante que a gente vem fazendo aí. Ao pessoal aqui de São Paulo também, os grandes músicos aqui da minha trupe, da Serenata Companhia, um grande abraço aí ao Pratinha, o grande flautista aqui comigo, o André, o saxofonista, Paulo Marques, saxofonista, Rosana Raposo, cantora, Leonardo Padovani, violino, enfim, uma trupe grande aqui, que sempre nos acompanha, Paulo Galvão também no violino. Então tem um pessoal aqui muito fera também, que curte muito esses assuntos, que vão ficar conectados aqui contigo. Um beijo grande também a Rosana Martinazzi, tá, nossa cantora, Bruna Pimentel, Pedro Goiten, Serginho Arruda, Ruth Eli, enfim, pessoas que estão sempre presente aqui na nossa trupe, e também aos músicos que a gente conhece aqui também, que se conectam, que são músicos amigos da gente há muito tempo, né, como Márcio Alves, Juninho, enfim, uma galera que eu vou acabar fazendo, eu acabo sempre esquecendo nomes aqui, porque é tanta gente legal, Mário Figueiredo, né, o filho dele também, muito bacana, enfim, muita gente bacana conectada aqui conosco, e não podíamos também deixar de lado o nosso querido... Quem? Ah, Aê, que José sensação. Alves! Fala, Nossa, meu queridão! professor! Oh, saudações, Fred. Saudações, Robson. Eu estou Ô, entrando professor, aqui, que está um saudações. problema de sinal muito grande aqui. É, a chuvarada que Mas pegou eu pesado a gente estou aqui. aparecendo aqui para desejar boa fortuna. Estão conseguindo me ouvir? Ah, sim, Obrigado, Zé. Professor. Obrigado, Zé. Alô? Obrigado, Zé. Prazer. Estamos Você ouvindo, sim. consegue Pode me falar, ouvir? Zé. Sim, pode falar. Legal, eu tô entrando rapidamente aqui de penetra para desejar boa fortuna a vocês a esse formidável encontro que acabou acontecendo, né? Do Robson contigo, Fred, conosco, né? E Sim. quem tem a ganhar é o apreciador das artes arcanas, né? Porque esse conhecimento que o Robson está apresentando, ele é único e não tem aparecido aí disponível, né, nas redes sociais e nos meandros aí, né, do estudo do tema. Então, eu já tinha absoluta certeza que o Robson vai fazer um grande sucesso, porque o que ele tem a apresentar é um conhecimento formidável, né? Tá Vocês certo. conseguem me ouvir? Você Nossa, consegue Zé. me ouvir? Sim, Zé. Então, foi ótimo. Obrigado, Zé. Obrigado Obrigado, mesmo Zé. pela tua energia boa aí nessa ponte que fez conosco, que foi o Zé que, na verdade, nos uniu, né, Robson? Muito obrigado ao Zé Verdade. aí pela essa ponte, que foi Professor. muito bacana, muito gratificante. Eu já tinha falado para o Zé Isso. que eu queria alguém que falasse de música oculta com muita profundidade, que entrasse nos meandros atômicos e tal. E aí, poucos dias depois que eu falei isso para o Zé, aí o Zé me fala do Robson, e aí a gente fez a ponte, conseguimos conversar, fizemos o primeiro vídeo, e o Robson agora presente aqui conosco, trazendo essa informação tão valiosa. Mas antes da gente continuar seguindo, eu queria deixar então um grande salve aqui, obrigado pela Fernandinha estar com a gente aqui, a Neia Frederico, obrigado, beijão, Neia. Estudei com a Neia aqui nos anos 80, não vamos entregar o jogo, né, Neia? Mas um beijão para você, querido, e tomara que você goste do nosso tema aqui, viu? E as pessoas ainda estão chegando por aqui, depois podem deixar os seus comentários, pessoal, também seus questionamentos, porque o Robson vai daqui a pouquinho começar a falar então sobre as etapas aqui da nossa conversa de hoje, que já estava toda na descrição do vídeo nosso aqui. Bom, Zé, então obrigado por você ter te dado o ar da graça, ter deixado aqui essa energia boa aqui para a gente, tá? Valeu mesmo pela sua participação aqui de hoje. Sim. Gratidão, Zé. Então, eu Sempre, me despeço sempre aqui, deixando todos você vocês. trazendo boa na onda aí para a gente. E para mim é uma honra ter tido a oportunidade de te conhecer, Zé. E você, de uma generosidade realmente digna de um mago, você me recebeu de uma forma, ouvindo o meu trabalho e dando uma atenção de uma nobreza realmente ímpar. Gratidão, cara. É, muito obrigada. A recíproca é válida também. Eu entendo que você também não pode ficar sem ser conhecido, né? Seria uma perda lamentável. Então, está dando tudo certo e deixo todos Tamo vocês junto.
Deixo vocês em ótimas mãos e uma excelente live para todos nós agora, tá? Um grande abraço. Beleza. Boa fortuna mesmo, tá? Valeu, Zé. Obrigadão pela tua participação, viu? Valeu, tchau. Bom, Robson, depois da nossa abençoada participação do Zé aí, a gente agora então pode continuar a nossa explanação aqui, e com certeza essa grande ponte que o Zé nos trouxe aqui vai fazer a diferença para muita gente. Então, eu só vou deixar agora com você a palavra, e essa lei, na verdade, essa história toda que você veio trazer para a gente hoje tem muitas etapas, então eu vou deixar você expor esses conteúdos, então, com mais detalhes, porque realmente merece um foco especial. Sim, a gente vai tentar fazer o melhor possível. Então, é contigo. Ó, a gente tem Tá. Não sei se você vai começar agora com a sua história, Isso. né? A gente já tem a Exato. primeira foto A aqui. música oculta e a lei da vibração, tá? Essa imagem que nós estamos vendo aí, na direita, é uma experiência feita com poeira, uma espécie de um talco, em cima de uma chapa, de metal, aonde um arco de violino é vibrada na ponta dessa chapa, e a vibração, segundo a intensidade que o cara vibra o arco do violino nessa chapa fina de metal, faz vibrar essa poeira que está em cima do metal. E forma várias formas que você vai encontrar em várias partes da natureza, né? Provando que é uma experiência da simética, né? Que prova que a manifestação da vibração é o que gera essa realidade aqui, tá? E essa experiência, eu acho que você vai encontrar em vários sites hoje na internet falando dessa experiência usando talco em cima de uma chapa de metal, e aí você apoia, segundo a intensidade e a tessitura da nota, as formas vão mudando. Então, se a vibração ela é um pouco mais aguda, são formas muito mais intrínsecas, muito mais complexas e muito mais fechadas. E se a vibração é mais grave, as formas são mais espaçadas e tudo mais, né? E aí a gente vai perceber que todo o processo da manifestação na nossa natureza, ela é regida por essa lei da vibração, tá? E agora nós vamos começar a expor o tema com relação à minha forma de desenvolver o tema. Vamos passar para a próxima página, Fred, por favor. A vibração e sua importância na estrutura do universo. Os cientistas atuais nos mostram que o fenômeno do Big Bang, como ele foi descrito, como nós temos hoje informação, ele não engloba a totalidade do fenômeno. Tá? Cada vez mais a ciência está percebendo, através do acelerador de partículas que tem em Genebra, que esse fenômeno ele efetivamente aconteceu uma expansão, mas que não foi necessariamente uma explosão, como nos foi ensinado nas teorias vigentes aí oficiais da ciência, e sim uma expansão sonora. Mas como digamos assim, uma onda vibratória sonora que gerou este universo. E isso nós vamos encontrar nos brâmanes hindus, que vem com essa concepção da expansão através do som, que Brahma emitiu um som. Nós temos isso nas escrituras também hebraicas, que fala da questão do verbo, né? Primeiro o verbo e tudo mais, e verbo é som, né? Então, a manifestação sonora, no que diz respeito à questão do som em si, ela inclui um espectro muito mais largo do que a nossa audição pode perceber. Tá? A gente tem que partir desse princípio aí, né? Então, a nossa audição ela é muito restrita no que diz respeito ao fenômeno sonoro como um todo, né? Então, nós vamos perceber que
O universo como um todo, ele obedece às mesmas regras dos intervalos harmônicos das notas que nós temos hoje temperadas no teclado, por exemplo. O intervalo entre a nota dó e a nota ré, ele existe um som que faz dó, ré. Esse som, esse intervalo, ele exige da própria natureza acústica esse processo. E quando você pega uma corda, estica ela e bota um peso no meio, você tem uma oitava. E aí, se você divide ela em três partes, você tem uma quinta. E dessa parte da quinta, você divide em mais quatro, você tem uma segunda. Duas oitavas mais alta. Aí você pega a 18ª e você chega nesse dó mais perto do dó original. E esse processo desse intervalo é exatamente o mesmo processo da primeira manifestação do universo em cima do que nós chamamos de Big Bang, mas na verdade eu chamo de Big Som. Né? Eu trago essa ideia de um Big Som, né? Então, esse fenômeno, ele traz toda a descida da cosmogênese nessa escala que segue esse processo aqui, ó. Até o próximo dó, que nós chamamos do dó que nós percebemos, a partir de 7/8 descendo, né? Porque a gente, como eu falei no início, o nosso espectro de audição, ele é muito realmente limitado. Então a gente É, chega nesse dó aqui. a gente tinha falado numa outra live, se não me engano, de que no Oriente a gente tem muito mais percepção das variantes do próprio tom, né? Não é o Exatamente. dó, só o dó. Muito, Tem muito mais muito variações mais, dentro do tom. é muito mais abrangente e também na questão das cores também, tá? Um asiático, um chinês, ele vê outros tons de vermelho, enfim, é um outro tipo de percepção, mas tudo faz parte da percepção humana. A partir do momento que você treina a sua orelha, você consegue atingir determinados graus de percepção, inclusive de sons que naturalmente nós não ouviríamos, que são os sons dos harmônicos. Nós vamos chegar lá, né? Enfim, esse processo da estrutura do universo, ela é regida por uma escala natural do próprio universo. Então, esse acidente de meio tom aqui, do dó até mi, ele causa um processo de choque, que você vai perceber que em todo o processo da criação, da terceira para a quarta fase, né, nós temos um processo de um choque, de uma desaceleração para poder acelerar depois. E é um fenômeno que a própria acústica nos mostra isso. E no final de uma oitava para a próxima, também acontece a mesma coisa. Há um choque. Por isso que só tem meio tom do Mi para Fá, que é a terceira para a quarta nota. Né? Vamos contar a partir de Dó. Então, Dó, Ré, Mi, Dó 1, Ré 2, Mi 3, Fá 4, Sol 5, Lá 6, Si 7 e a próxima, o 8, que seria o próximo Dó, uma oitava acima, são a ordem de como a própria criação se manifesta, como um todo, a criação como um todo. Então, tudo que você vai manifestar nessa realidade e nas paralelas daqui, porque existe não só existe a nossa realidade, mas existe paralelas, isso a gente pode falar já diretamente sobre o assunto, porque o teu público já entende isso aí. Os múltiplos universos, né? Você fala. Exatamente. O processo é o mesmo, o fenômeno é o mesmo. Então, essa estrutura, ela serve também para o mundo das ideias. Né? O homem, ele é também um criador de universos. Ele passa a ser agente direto desse processo, porque nós somos fractais dessa manifestação. O Robson, me veio agora uma pergunta aqui que pode ser pertinente ao momento. Quando a gente tem essa ideia, esse lampejo, esse insight, existe uma nota correspondente a esse momento que a gente pode não ser perceptível imediatamente, mas existe um lampejo de som que é emitido Sim. nesse momento da conexão com o pensamento, é?
Sim, existe porque o pensamento, ele também é som e ele também é frequência. Mais na frente eu vou falar da física da consciência, né? E o que está saindo nos últimos materiais que saíram nas entrelinhas da última física de ponta aqui na França, que é a física da informação ou física da consciência. Mas isso é mais para frente. Vamos seguir agora, o próximo ponto. As frequências sonoras e o corpo humano. Isso é muito interessante. O corpo humano, ele é totalmente regido por frequências sonoras, tá? Hoje, nós temos vários tipos de exemplos, como a própria neurociência, por exemplo, que tem estudos bem detalhados sobre a manifestação do som no cérebro humano, mas também através de outras experiências, a manifestação no corpo humano, principalmente relacionada à molécula da água, que o nosso corpo é constituído 75, 80% de água, se não for mais, né? E esse fenômeno, através das experiências do professor japonês, que deixou um material muito bacana para a gente, É o Masaru Emoto. o Masaremoto, e não só ele, tá? Outros cientistas também chegaram às últimas consequências nesse assunto aí, da relação das moléculas de água com relação a frequências sonoras, mas também ao pensamento, né? O que um tipo de emoção pode provocar no corpo? O que um tipo de. O que isso pode ser. De que forma isso pode ser expressado? E até que ponto. Esses pensamentos causam reações no nosso corpo e através do sistema endócrino esse fenômeno acontece. Porque quando você cria um pensamento, você está trabalhando com a pineal, com a glândula da tireoide e tudo simultaneamente, cara. Então, nós podemos chegar à conclusão, eu, no meu caso, eu sinto que o corpo humano é música. O corpo humano é uma música que funciona. No momento que ela tem começo, ela começa a música, ela tem um processo e depois ela tem um fim. Então eu vejo o corpo humano como uma obra, né, Muito legal, musical. muito bacana. Isso é tão verdade, assim, a nossa reverberação da ideia, porque quando você estuda os chakras, você vê que cada chakra corresponde a um tom específico. Quando você fala, vou começar com, né, a música X, tem até aquela lei da vibração mostra isso. Você tem, quando você pega uma nota no violão, você vê isso, pega um Mi. Todos os Mis que estão correspondentes ali no violão, eles vão vibrar junto com aquele primeiro Mi que você tocou, né? E o corpo é a Exato. mesma coisa. O corpo é a mesma coisa, né? Você tocou uma música que faz vibrar o chakra raiz, ele já vai imediatamente dar o ar da graça. Se for uma música mais emotiva, mais um pouco mais elevada, vai buscar o chakra na vibração da energia correspondente. E assim vai, né? A gente segue por aí. Exatamente. Mas o que é muito interessante e que é muito importante a gente começar a perceber. Que a forma que você absorve o som é o que também é o grande lance. Quer dizer, segundo a tua forma de absorver, quer dizer, segundo não só o teu estado emocional, mas o teu estado psíquico, mas também de que forma você entende a informação da música, quando você consome uma música na FM, ou num disco, ou num CD, dependendo do teu estado de espírito, isso vai mudar o teu campo emocional. Quer queira, quer você não queira. Então, isso vai estar mexendo com o teu sistema endócrino diretamente. Então, há necessidade de um certo conhecimento de causa para que você possa consumir a música de uma maneira mais consciente. E que isso traga benefícios para o teu corpo. E não determinados tipos de dissonâncias. Que pode acontecer no nível no nível psicológico e também no nível físico, né? Dependendo de como você absorve aquela música, porque como você falou, cada um de nós tem uma nota intrínseca, tem uma escala que é relacionada à nossa existência, ao nosso estado diário de vida, porque cada dia a gente acorda de um jeito, né, cara?
Então, o meu material, quando eu proponho um curso para as pessoas que eu dou, eu vou pegar a escala daquela pessoa e a gente vai trabalhar em cima disso. Ô, Entendeu? Robson, a gente teve um exemplo bacana no Antigo Egito, né? Quando as pessoas faziam aquela experiência não, a iniciação, né, propriamente dita, onde você tinha 7 anos no primeiro estágio, 7 no segundo, no terceiro e no quarto, você tinha uma experiência com relação à própria tonalidade individual. Não tinha aquela coisa dos caras tocarem um sino e quem caísse para trás descobria que aquele era o tom específico que ela tinha, né? E por aí Exato. trabalhava-se uma iniciação correspondente, né? Exato, exato. Esse lance desse cair para trás é o mesmo tipo de fenômeno que acontece quando um cantor de ópera ele canta uma nota que de acordo com que quebra taças de cristais e tal. É esse mesmo fenômeno, porque existe uma ressonância que é coerente, que é ambígua aquela vibração que aquele cantor, de acordo com a tessitura e o volume da voz dele, vai causar esse fenômeno acústico que age na matéria diretamente, né? É por isso que eu falo, e a música ela é ciência, tá? Ela não é só um mero produto de entretenimento. E é esse. Essa é a tônica que eu quero trazer. Essa é a ideia e a abordagem dos estudos que a gente quer propor, entendeu? Entender música como ciência, cara, como uma coisa que Exatamente. é totalmente usual para esse tipo de manifestação, A gente já aonde viu aí, né? o próprio fenômeno acústico ele prova não só a questão de outras paralelas daqui, mas também como processo de ativação de poder pessoal e também de cura para você e para outras pessoas também. Porque há necessidade de nós e percebermos que na história antiga a música era usada para esse tipo de fenômeno. Ela era usada ou por uma elite que consumia aquilo para os benefícios dessa própria elite, e as músicas mais atávicas, mais antigas, era só para recursos mágicos. Mesmo as festas eram de cunho mágico, tinha um tema ali. Está me entendendo? Olha que interessante isso. Bom, a gente vai ter um caminho longo pela frente, não só. Não estou falando sobre a live de hoje, estou dizendo sobre o que a gente já está experienciando juntos e o que a gente vai trazer depois para o pessoal ao longo do tempo, que depois a gente vai abrir isso para eles também. Mas ainda, essa história que você acabou de falar sobre a música na magia. Isso estende-se para quanto tempo lá atrás? É muito tempo, é os primórdios, né? Que você está Ah, falando aí. isso daí, mas mesmo depois, tá? Isso no, nas, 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 nos bastidores sempre foi usado isso aí, tá? Quando você vai usar ritual de magia, sempre tem que ter música. Ou é tambor, ou é canto, né? Até as próprias madrigais, os cantos gregorianos, tudo isso é cunho ritualístico, tá? É usado como uma coisa, mas ela abrange muito mais coisas, tem muita coisa oculta ali. Então, todo esse processo místico que a função da música realmente ela traz, ela vem como uma força desbravadora incrível para qualquer tipo de ritualística, né? Agora, há necessidade do conhecimento do mago que cria ela, do compositor, nesse caso, né? E do executor também. É muito importante, tá? Aí é o seguinte, a última, você podia ler para mim, Fred? Está muito pequeno aqui para mim, por gentileza. As tessituras dos instrumentos musicais e seus harmônicos. Ah, legal, legal. Isso aí é muito importante. Nós vamos falar dos instrumentos musicais, porque os instrumentos musicais, eles são, na verdade, a verdadeira expressão na nossa realidade do que é o fenômeno musical, o acústico, né? Cada instrumento, segundo o Pitágoras, ele já delineava assim, que cada instrumento detinha uma alma e um arquétipo. E cada instrumento trazia uma fórmula de poder, de ação e de manifestação, né?
Então, nós temos que perceber o seguinte: todo tipo de manifestação sonora, ela traz em si todo um cunho mágico, entendeu? Em vários sentidos, tá? Deixa eu abrir aqui um negócio para a gente dar um exemplo aqui para vocês. Oh, enquanto você está abrindo aí, a Neia Frederico, a minha querida amiga aí, diz que é terapêutica também. Em casos de Alzheimer, a música não é esquecida. Você deve ter visto também na internet esse caso exatamente que ela está contando. Não sei se é bem esse que eu vou exemplificar, mas tem o caso do cara chamado Henry, é um senhorzinho de cor. Ele já tem o quê? Uns 70 anos, mais ou menos. Ele está numa casa de repouso. E aí ele tá ali com Alzheimer avançado, aí quando coloca uma playlist para ele ouvir, ele simplesmente acorda do transe, né, daquele sono eterno dele, do Alzheimer, aí ele começa a esbugalhar os olhos, começa a cantar as músicas da playlist dele, ele canta afinado, inclusive, ele revive, cara. Ele é um outro cara. Parece que o cara foi ligado na tomada e estava desligado antes. Esse é um caso bem clássico, tá na internet, para o pessoal ver, tem vários casos sobre isso. E tem outro filme, que é um Tem filme bem muitos, né? bacana. Tem muitos casos. Tem um filme que fala assim: uma música nunca parou. Se não me engano, eu te contei isso na outra live. Para quem, Isso. já que a gente está entrando no assunto aqui do Alzheimer, o garoto sofreu um acidente, ele perdeu uma parte do cérebro, e um garoto que teve um problema com o pai e tal. E aí o pai conseguiu se reconectar com ele através da música. É um filme baseado em fatos reais, muito legal. Eu não vou contar aqui o resto, porque eu já contei na outra live um pedaço. E aí, quem quiser assistir, assista, que não vai perder tempo. É baseado em fatos reais, é emocionante, é verdadeiro, e você prova exatamente essa conexão que a música traz como ponte. Assim como lá no filme mostra, a música, para mim, ela vem com tudo isso, ela vem com agregado. Quando eu ouço uma música, ela vem com um pacote completo, ela vem com um pacote de cores. Por exemplo, o que que eu usava nessa época de vestuário, que cheiros eu sentia nos perfumes da época, que carros existiam naquele momento. Em que Exato. ano da escola eu estava. Então é um pacote tão completo de vida que eu trago comigo na recordação de uma música que eu ouço, que é incrível descrever. Eu descrevo Sem coisas que na dúvida. memória, no dia a dia, eu não consigo lembrar normalmente, mas com a música eu consigo. Vem um pacote completo de associação. É engraçado, né? É bem legal Tanto é que isso. é interessante essa questão da memória que você está falando, que se você for perceber, antigamente os livros não eram escritos, e todo o conhecimento, como os Vedas, por exemplo, era tudo decorado através de sons, era uma música, que era o conhecimento que era passado boca a orelha, era assim. Você começava um canto e a memória musical é a memória mais eficaz que tem, cara. Já está provado isso na neurociência também. Muito Quando você legal. começa uma frase, você lembra do resto da letra todinha, uma forma que vem Exatamente. naturalmente. Olha só quem está aqui Pode conosco também. Valeu, perceber. Ari. O Ari Barbosa fala: Olá, Robson, parabéns pela live. Obrigado, Ari. Valeu, um abração Obrigado, grande para você Ari. também. Logo Abraço estaremos juntos para você aí. conversando sobre músicas e muito mais. Olha só. A Silvana também Com veio falando: certeza. Boa tarde a todos. Gratidão, Fred e Robson. Gratidão a você, Silvana, por estar conosco conectado aqui. A Vanessa Simão também. As sete notas musicais poderiam ser correlacionadas com sete corpos? Obrigado pela live. Obrigado você, Vanessa. E sim, e daqui a pouco o Robson vai dizer isso daí. Sim. A gente vai chegar lá, mas tem tudo a ver, sim, tá? Então, vamos falar agora da tessitura dos instrumentos. Os instrumentos de tessitura mais aguda, né? Digamos assim, como por exemplo um violino, ele traz nele uma conexão com chakras superiores, com essa parte a partir do chakra da garganta, o chakra laríngeo, o chakra do terceiro olho e o chakra da coroa. Então, a oitava, a região do violino, ele vai pegar essa área aqui, ó, a partir dessa nota aqui, ó, ó. Só que quando o músico como Paganini, ele conseguia fazer essas oitavas aqui, Tá ó. bem alto, hein? Tá muito Hã? alto. Tá Vamos muito baixar. alto o som. Tá, então vamos baixar aqui, ó. Melhorou? Melhorou. Isso aqui já é um harmônico, já é uma nota bem mais alta. Tá? Que já você já consegue fazer apoiando o dedo. E tem outras mais altas ainda, que são essas aqui, ó. Essa
essa região é uma região que é, quando você usa instrumentos como violino, você quer alcançar essa parte aqui de cima da pessoa. Você quer trabalhar os chakras superiores dessa pessoa. Quando você usa o instrumento, que é o contralto do violino, que no Brasil chama-se viola e aqui na França chama-se o contra, é essa região aqui, ó, ela é uma oitava abaixo. É um violino um pouco mais grave, ele vai ter esse som aqui, ó. Ele vem até aqui. Esse instrumento ele já vai pegar o coração. Ele já vai pegar o chakra do coração, mas também pega um pouco do laríngeo, porque ele está nessa oitava aqui já. Ó. Ele consegue fazer essas notas. Então, quando você dobra. Um violino lá em cima e um contralto bem próximo, ele cria uma ressonância muito interessante que atinge a parte coronária, a parte laríngica. E dessa questão, você faz subir essa vibração até o chakra da coroa, tá? O violoncelo já é um instrumento de tenor, chamamos, instrumento já de grave para médio grave, né, digamos assim. Então já vai pegar essa região aqui, ó. E junto com a viola faz isso aqui, ó. Então ele já faz uma soma aonde cria um corpo. Só que o violoncelo, então, é uma particularidade muito interessante. Ele vai pegar o chakra do umbigo, que é o chakra do alimento, né? Porque tanto é que o bebê ele recebe pelo umbigo o alimento. É o chakra que traz o alimento para a gente, o alimento energético, o alimento para a alma, o alimento também do espírito, e é a conexão do que você envia também, né? Tanto é que nas artes marciais, o chi ele é enviado pela contração do diafragma, né? Aí você manda aquilo. Então, esse processo aí é o processo de você receber e doar também. E o violoncelo, instrumentos como violoncelo, como sax tenor, esses instrumentos que pegam essa região, que é região tenor, né, que é médio grave, mas ele também consegue chegar até notas mais agudas, ele vai ter essa particularidade. O espectro dele, ele vai pegar essa questão, vai trazer para ti a força necessária para subir para o coração e do coração expandir para os teus chakras superiores, né? Isso é muito interessante do instrumento. Agora, os instrumentos graves, que no caso é os contrabaixos numa orquestra, numa banda, um baixo elétrico, um surdo numa percussão e tudo mais, esses instrumentos ele tem uma função também extremamente importante, porque ele vai estar associado aos chakras mais básicos. E ele trabalha nessa região aqui, ó. E aí vou ter uma chamada. Ele é um pouco mais grave, um pouco mais encorpado que o violoncelo, tá? Ó. E ele que encorpa tudo ali, que dá o. Então, é ele que dá a estrutura, tanto é que ele está associado à coluna vertebral, ao final da coluna vertebral, lá onde está a famosa a Kundalini. No final da coluna existe uma glândula que é muito pouco explorada, que os egípcios já conheciam isso profundamente, os indianos também, através do Tantra e tudo mais, que é a Kundalini. E a Kundalini ela é uma coisa muito forte, muito poderosa no nosso corpo, Ela né? fica, Como inclusive, ela. tem algumas pessoas batiam a bunda no chão para ver se o Kundalini acendia, né? Tem isso também, né, Maurício? Exatamente, para fazer acender e tal. Isso daí era uma prática muito feita na Índia. Só que eu tenho um detalhe, é perigoso mexer com essa energia, não é qualquer um, você tem que ter uma orientação, porque essa energia ela é uma força muito violenta. Ela pode ser extremamente destruidora também, tá?
Então, tem que ser feito de uma forma com pessoas que são gabaritadas para mexer com isso. Porque não é brincadeira, não. Mexer com a Kundalini não é mero delírio esotérico, não. O negócio é muito sério. Né? Robson, quando a gente pensa nos instrumentos, então a gente consegue perceber que o contrabaixo, o surdo e tal, eles vêm como um alicerce de uma grande construção, não é isso que está sendo erguido ali? Eles vão dar os Exatamente, pilares, exatamente. É o dessa. pilar, é os graves, né? Os muros é Assentamento. os instrumentos tenores, o telhado é os instrumentos médio-agudos, e a ponta desse telhado, quer dizer que, digamos assim, a antena dessa casa, vai ser os instrumentos de tessitura bem mais aguda, né? E aí, na prática, para as pessoas também acelerarem ou então entenderem melhor esse conteúdo evolutivo e quiser também vibrar melhor cada chakra, não tá, na verdade, eles não estão simplesmente associados aos instrumentos, pura e simplesmente. Daí tem a ver com o próprio andar da carruagem, né, que são os compassos 2x4, 3x4, 4x4, enfim, os que a gente conhece. Quando você trabalha essas questões dos compassos na parte superior, para dar um melhor entendimento, ou então uma melhor captação de energias mais sutis, quais são os compassos mais usados aí, na parte Olha, os superior? compassos mais usados para buscar energias mais sutis é os compassos de número ímpar, tá? Porque eles estão associados a loopings mais voláteis, né? O compasso em 3x4, né? Os compassos de 5x8, de 7x4, 5x4. Esses compassos, eles têm uma característica muito, muito interessante, porque eles não vão deixar você entrar num processo de repetição. Digamos assim, mais terra-terra, né? Ele vai fazer você sair um pouco daquela coisa do binário humano. Quando o homem, quando ele anda, ele é binário, né? A estrutura do homem é quaternária, né? Então, o 3x8, ele cria um looping que já vai te levar pela própria natureza, e no caso, o 6 também, e o 9 também tem essa magia. E deixar a coisa ficar a espiral, ritmicamente, né? Um ritmo, por exemplo, em 3, ele é tocado, deixa eu pegar meu tambor, ele é tocado de uma forma muito peculiar, porque você conta 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aí eu paro de contar, ó. Já fica totalmente flutuante, né? Já não tem mais aquela, já tá logo uma ideia totalmente ritualística, né? Do ritmo. E o 6x8 é isso dobrado. O 6 é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí o 9 ficaria assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Entendeu? Então, cada um tem a sua característica de levar a gente para outros lugares. Então, o próprio ritmo mesmo já traz a gente, a nossa emoção já se conecta com isso, porque são coisas atávicas. É muito maior do que a nossa própria inteligência pode perceber, porque a gente não Robson, foi parece. educado para isso. Mas a partir do momento que você é educado para perceber assim, aí muda, porque você nunca mais vai ouvir música da mesma forma, meu. Nunca mais. E a impressão que a gente tem também é que a gente, ouvindo música, tem a impressão que a gente vai sair daquela mesmice da roda de Sansara. Você sai, você já está do todo, não está mais na Você entra num elipse. transe. E para o músico também ocorre o mesmo fenômeno, tá, Fred? Isso é que é interessante. Para o músico Pois também é. ocorre o mesmo fenômeno, cara. Sacou? O músico, Muito ele legal. vive essa parada também. Quando ele começa a tocar, ele não tá mais ali. Você que é músico, você sabe muito bem como é que funciona. Entendeu? Sim. Então, isso Você aqui é tem muito agora. interessante. Conta para o pessoal essa questão que é interessante. Quem não é músico vai perceber o que nós estamos falando quando você começa a contar, que existem duas funções, duas características. Quando a gente já está automatizado, a coisa flui diferente. Aí já não é mais só você, né? Dá um parecer rapidinho disso daí, pessoal, que o pessoal vai gostar de ouvir o que você vai dizer. Por exemplo, existe uma questão do que do que do que de como a gente vive o dia a dia, né?
Cada um de nós tem o dia a dia, a gente tem as nossas obrigações diárias, a gente tem as nossas rotinas, né? E isso nos coloca, da forma como é montada a sociedade como um todo, isso nos coloca um tanto quanto disperso para uma série de outras informações que ocorrem 24 horas por dia na nossa vida. Coisa que os antigos, eles não tinham esse tipo de problema, porque eles não tinham tantas obrigações para fazer no dia. Então, eles tinham tempo de parar para ficar olhando para o céu, numa noite estrelada, e ficar imaginando o movimento, ficar olhando as estrelas, ou perceber outros fenômenos que acontecem no céu. A partir do momento que você fica várias noites observando, você vai entender que acontece muita coisa. E no nosso corpo é a mesma coisa. Existe uma série de fenômenos no nosso corpo que a gente não se toca, e está tudo acontecendo aqui. Uma coisa que a gente usa muito pouco, e é o tempo todo o divino acionando a gente, é a intuição. E a gente não usa ela da maneira que poderia ser usada em todos os seus aspectos. E a música, ela ajuda nisso aí, a entrar nessa conexão com essa intuição. Mas a música é iniciática. Não é música consumida da forma que a gente consome. Tem que ter conhecimento de causa, tem que estudar. Tem que ter um mínimo de conhecimento teórico, mas há necessidade de uma percepção também para o músico que toca, dele entender o fenômeno cósmico como um todo. E tem aquela história, né, que a gente já conversou também em off e também na outra live, se não me engano, que você, quando está aprendendo, você não consegue fazer as percepções, porque você está no caminho do aprendizado e da sintonia com que você está tocando, você está assimilando ali. Uma vez que você já faz isso ficar mecânico, o processo já muda, porque aquilo já vai estar automatizado em você, como dirigir um carro, né? Você já Exato, dirige exato. naturalmente, não pensa mais. Você está em outro, você pode até estar em outras esferas ao mesmo tempo que em que dirige. Quando você toca é a mesma coisa. Você está tocando, mas as suas esferas estão já em outras sintonias, ou sentindo outras energias já vindo a partir dessa primeira automatizada, ou então você está já participando, né, de um Não, é outro a de história do lembranças, duplo, é a tal. história do duplo, Fred. É a história do duplo que o professor José já bem apresentou aí no teu canal. Essa questão do duplo, Sim. ela é extremamente real. A gente não é só, não é, eu não sou só esse Robson aqui. Existem outros Robsons atuando simultaneamente, mas principalmente existe esse duplo que está bem próximo de mim, que se ele não é ativado, se ele não é conectado, e se principalmente não há uma direção desse processo, a coisa se torna aleatória total. Aí alguém vai dirigir por você isso aí, né, cara? Quem não dirige é Exatamente. dirigido, né? É aquela história que eu também falo para o pessoal: se você não põe preço nas suas coisas, alguém vai pôr. É bom que É você simples ponha. assim. É. Ô, É Robson, bem essa vamos dar mesmo. seguimento. Você vai dar seguimento Vamos, vamos. ou temos mais algum detalhe que a gente Não, deixou não, passar batido? vamos dar seguimento, sim, com certeza. Próxima página. Bom, então agora eu estou indo para outra página que a gente vai trabalhar, que é essa daqui. Falando sobre a escala maior e menor e suas características. E essa é muito legal, porque a gente está sempre associado aí a essa história de que as músicas tristes são escala menor. Ah, você quer Isso. construir alguma coisa, né? Construir alguma Isso. coisa mais animada, você tem que colocar sempre escala tom maior. Você tem tantos exemplos na música clássica mesmo, que isso foge à regra, não tem nada a ver com o que a gente está falando aqui. Mas, Eli, eu queria que você falasse a respeito disso, que é bem bacana. Claro, com certeza. É muito interessante porque há muita controvérsia em cima dessa questão da escala maior e da escala menor, de como é ensinado isso, né? Isso aí tem muita controvérsia. Então, é muito Sim. importante a gente perceber uma coisa que é o seguinte: a estrutura da escala maior, que é a escala que nós digamos assim, que é a base para toda a moldura da escala menor, ela é fruto da escala maior, tá? É simples assim. Então, eu vou explicar para vocês assim de uma forma bem simples. Não vai dar para a gente aprofundar isso aqui, mas esse conhecimento básico que eu vou passar agora já vai servir
para muita coisa. A escala maior, partindo da base que a escala que nós temos disponível, que é a Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, ela corresponde ao que digamos a escala natural, que nós encontramos em vários fenômenos da natureza. Através de experiências acústicas, você vai ver que obedece esses mesmos intervalos. Tá? Então, a escala maior, ela é regida de a fundamental, né? Deixa eu mudar de som aqui, passar para o outro, fica melhor. É, a fundamental, que é a primeira nota, que digamos a nota primordial. Pode ser outra também, mas nesse caso aqui nós vamos usar a nota Dó, a partir desse princípio. Então, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si e Dó, que é a próxima oitava. E a volta é isso aqui, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Esses intervalos, eles obedecem uma ordem de distância. E essa distância, nós vamos dizer que são tons, tá? Então, de Dó para Ré é um tom. De Ré para Mi é mais um tom. Então, nós temos dois tons. Então, nós temos tom, tom, até Mi. Então, temos dois tons. Só que de Mi para Fá é meio tom, que é aquele momento do choque que eu falei lá no início da live, a questão da cosmogênese. Tem toda uma explicação mística em cima de por que de Mi para Fá. Depois nós vamos poder aprofundar essa questão do mistério das quartas em outras lives, tá? Então, de Mi para Fá, meio tom, tá? Aí, de Fá para Sol, um tom. De Sol para Lá, outro um tom inteiro. De Lá para Si, um tom. E de Si para Dó, outro meio tom, outro ponto de choque, tá? Então, na verdade, a escala maior, ela é constituída de dois tons: tom, tom, semitom. Tom, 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 semitom. Tá? Essa é a estrutura básica de qualquer escala maior. Se eu passar essa escala, por exemplo, para Ré, se eu quiser a escala de Ré maior, eu vou ter que obedecer essa ordem. Então, eu vou ter que ter tom, tom, então que de Ré para mim eu já tenho um tom, só que eu vou ter que ter de Mi para o meu segundo, para o terceiro grau, eu vou ter que ter um tom inteiro. Só que eu tenho um problema. De Mi para de Mi para Fá só tem meio tom. Então, eu vou ter que ser obrigado a passar para Fá sustenido. Então, Mi, Fá sustenido, a tecla preta aqui, ó. Que é por isso que elas estão aqui. E aí eu tenho tom, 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 e aí eu tenho meio tom. Já tenho a próxima nota que é Sol. E depois eu vou seguindo. Tom, tom. Aí aqui também eu vou ter que ter outro tom. Então, aqui é Dó, eu já pulo para Dó sustenido, que de Si para Dó só tem meio tom, né? E aí eu chego na oitava, que é Ré. Então, essa estrutura é uma estrutura matemática que serve para todas as tonalidades. A diferença da escala maior para a escala menor é na terceira, é na terça, que no lugar de ser tom, tom, vai ser tom e meio, vai ser um tom e meio. No lugar de ser dó, ré, mi, vai ser dó, ré, mi bemol. Né? E aí nós temos, no lugar de dois tons inteiros, nós temos um tom e meio de intervalo entre a fundamental e a terça menor, que é a terça bemol, podemos chamar assim, tá? Terça, porque no caso de dó até mi é a terceira, mi é a terceira nota de dó, correto? Então, aqui nós temos a terça menor. Então, isso caracteriza um acorde menor, é a terça, tá? E essa é a terça maior. Olha só a diferença da sonoridade. Como é que fica mais aberto o Mi com a terça maior? Ó, o maior. Agora o menor. Né? Então já abre uma porta emocional aí para quem está ouvindo. Só que aí nós vamos construir a escala menor agora. A escala menor, ela é constituída de fundamental, tônica, terça menor, né? Aí quarta, quinta, sexta. Sétima menor, a sétima também desce meio tom, nesse caso da escala menor natural, e a oitava. Só que tem um detalhe: na escala menor existem três tipos de menores. Existe menor natural, menor melódica e menor harmônica. Por quê? Porque as variantes da saída da escala maior, nós podemos pegar e dizer que essa escala aqui, eu posso chamar ela de dó maior com uma terça menor. Mas eu posso guardar a sétima maior. Aí eu vou ter esse acorde aqui, que é uma menor melódica.
Só que eu vou ser obrigado a colocar a quinta, porque toda corda tem que ter uma quinta, ou justa ou bemol. Aí nós temos esse som aqui de acorde, ó. Né? Perdão, aqui, ó. Aí sim. Aí nós temos um dó menor melódico. Né? O dó menor melódico, ele é uma das variáveis da menor natural. A menor natural é com sétima bemol, que é isso aqui, ó. E dó maior. Isso é maior? Menor. Então há uma sensação bem clara que há uma diferença. Agora, a maioria das pessoas associam isso aos acordes menores, a uma certa melancolia, uma coisa mais melancólica e tudo mais. Tem isso também. Mas se eu pegar e usar essa acorde menor com uma intenção de maior, de deixar ele aberto, é possível também. E trazer alegrias infindáveis através com acordes menores. Então, todo tipo de acorde é possível soar menor e maior. Eu posso transformar um acorde maior completamente melancólico também, de acordo com as tensões que eu vou colocando nele. Isso é que é interessante da música. A música, ela Exatamente. permite essa liberdade de expressão. E através da intenção do executor, ela cria o campo que você quiser. Como você bem entender, na questão do arranjo. Então, há a necessidade do compositor estabelecer o que ele quer em termos de sonoridade, mas principalmente de emoção que ele quer passar. O que é interessante em tudo isso é a própria intenção que o criador, é como se você criasse uma criatura, porque a música é a criatura do criador, né? Do compositor. Então, se ele tivesse Claro. moldando um corpo físico, ele colocaria ali a intenção do que ele quer colocar como a sua emoção principal, primordial, e também as suas nuances. Então, por exemplo, tem momentos da música que fica em atenção. Que fica, você pode fa fazer uma escala ou então uma finalização que também não finalizou, que ficou em atenção, ficou suspenso no ar. Você fala, pô, mas isso não vai acabar, não? Isso não vai acabar, me tá me deixando maluco se isso não acabar. Então tem gente que tem essa sensação, esse sentimento também, né? Você tá, não consegue ver a música finalizando, cessando. E em compensação, tem outras pessoas que gostam da coisa muito bem arranjada. Por exemplo, você pega as próprias composições do Mozart. Elas estão sempre fechadinhas, né? Começo, meio e fim, aquela intensidade maravilhosa, pá, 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 apoteótico, mas tá, ele vai lá e finaliza tudo, né? Ele acaba arranjando e define. Mas você tem outros tantos compositores que não fazem isso, né? Você pode ter um exemplo para o Exato. pessoal com respeito a isso, né? Que é bem Claro, interessante mesmo, o porque. próprio o Wagner é o oposto do Mozart, tá? O Wagner é o oposto, ele não resolve nada, ele deixa tudo no ar e tem obras dele que é só suspensão, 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 e chega até as últimas consequências nisso aí. Tá? Debussy também mexe muito com essa coisa, só que o Debussy é mais moderno, mas o Debussy ele trouxe uma flutuação através da simetria harmônica, que é uma coisa muito particular, que hoje você vê isso no jazz usado de uma forma muito comum. Debussy é a influência de muitos jazzmans aí planetários, né? Como Keith Jarrett, Bill Evans, esses caras todos beberam, Chick Corea. Todos têm que passaram por Debussy, com certeza. Com certeza. Que é um É pianista muito e interessante. compositor francês, né? Não sei se você teve acesso a esse compositor. Debussy, sim. Eu particularmente não gosto muito de Debussy, não. Eu gosto de linhas e escalas mais na onda do Mozart, porque aí já tem o Haydn, você tem o próprio Vivaldi, que é tudo, né, Exato. bebendo da mesma fonte, o próprio Essa Beethoven. galera aí dessa época, eles trouxeram essa tônica. Tá? De trazer o céu para a terra e a terra para o céu. Eles tinham um comprometimento místico muito, muito, muito importante, porque era na época onde esses artistas todos eram iniciados em escolas secretas de mistérios e tudo mais. Tá? Vivaldi, Mozart, toda essa galera aí, foi todo mundo iniciado nessas escolas. Beethoven, Bach, entendeu? Robson, você estava explicando então sobre os instrumentos, principalmente do violino.
Então, uma das fórmulas das pessoas alcançarem novas esferas, novas sintonias com nuances mais sutis, é propriamente você ouvir esses clássicos todos com o violino, né? Você pode ouvir as suas composições, perceber esses andamentos e tal, e enxergar, tentar enxergar isso dentro de si. Porque aí, como é que é o processo? O cara ouve aquilo, aquilo entra atomicamente na célula dele, aquilo passa pela corrente sanguínea, e o que aquilo altera dentro dele? Ah, então, altera muita coisa. Então, há necessidade desse cidadão, ele ter um certo conhecimento de causa do que ele tá escutando. Não só na questão da sensação do que ele ouve sonora, o que aquilo provoca através do parâmetro dele, do que ele absorveu, do histórico dele de percepção, mas sim a necessidade de um desenvolvimento intelectual da própria obra daquele autor. De conhecer o que aquele autor está querendo dizer, de ter uma ideia do que quer dizer uma tonalidade, por que o autor escolheu, por exemplo, um movimento em Mi menor. O que quer dizer Mi menor? Não precisa você ser músico para saber disso. Isso é um conhecimento que é acessível a todo mundo. E não há necessidade nenhuma de ser músico. Aqui na Europa, você vê pessoas que vão nos concertos de música clássica, os amantes de música clássica aqui, a grande maioria não são músicos, tá? Mas eles conhecem as estruturas das notas musicais, eles têm noção de tonalidade, de tessitura, de clave, alguns sabem até ler notas nas partituras e tudo mais. E não necessariamente são músicos, hein? Mas a forma de apreciar desse cidadão é outra. Já é outra história. Independente de ter esse conhecimento ou não, é melhor ouvir música clássica, é melhor ouvir música como um jazz, como uma coisa mais, que vai abrir a tua sinapse, o teu espectro de percepção, de que ouvir músicas um pouco mais fechadas, né? No sentido rítmico, mais com um ritmo mais baixo, de gravidade mais baixa, mais pesadas. Não que isso não seja bom também, tudo tem o seu momento. Tem momento que você está mais a fim de soltar a cintura, que você está mais uma coisa mais sexual. É legal também você dançar e você ouvir uma música mais ritmada. Mas quando você está numa parada de querer, pô, fazer uma música mais meditativa, mais elevadora, mais para trazer mais para cá, para esse aspecto mais dos chakras mais altos, há necessidade de você buscar isso numa música com uma certa desenvoltura de um movimento harmônico. E não necessariamente acordes modais parados, tá? Porque tem essa coisa também, dessa coisa da galera ficar ouvindo esse tipo, essas músicas que fica assim, ó. Fica dois acordes assim aí. Entendeu? Que é a música New Age, ou com esse som aqui, um pouco mais nessa onda assim, ó, mais ó. Esses sons, eles já expandem, já te coloca num outro estado diferente do usual. Ô, Robson, uma outra pergunta que eu acho interessante, tem gente que cria CDs para depois a pessoa ouvir, e parece que aquele CD tem algum tipo de som que é inaudível. O cara compra um CD, ouve um som que não existe ali, ele não consegue ouvir. E dizem que aquele som ali, ele altera consideravelmente as frequências internas e por fim, também o nível vibratório. Você concorda com essa ideia ou aquilo que vai mudar realmente tem que ser perceptível? Não necessariamente. Às vezes você pode ter coisas que não são perceptíveis e pode mudar sim, tá? E essa questão das sonoridades subliminares, elas existem. E com todos os tipos de intenções possíveis e inimagináveis, tá? Mas não só para o lado dessa questão de uma tendência conspiratória, mas também tem para o outro lado, por uma questão para trazer um bem e uma elevação da consciência profunda. Também existe, tá? Né? Existem compositores que trazem na música deles sons subliminares que causam o deslocamento da glândula pineal num processo onde ela descalcifica, entendeu?
No lugar dela abrir, ela calcifica e outras ela descalcifica. Tem música que você está com a glândula pineal totalmente fechada, através da ressonância dos acordes, das melodias, ela abre completamente a tua visão Olha, espiritual da coisa. que É. interessante. Existem músicas O que que têm eu esse achei. poder, de acordo com a tonalidade. Tem aquela coisa, né? Nem sempre a gente pode ficar. Não tem como você ditar regra para ninguém, porque às vezes a pessoa realmente está numa elevação muito diferente, então ela precisa ouvir um rock pesado, ela precisa ouvir alguma coisa que puxe ela para cá, porque senão ela desencarna. Tem isso também, né? E tem outra coisa que é Tem isso interessante. sim. E tem outra coisa também que eu estava vendo há tempos atrás, eu até coloquei isso no meu Facebook. É, que o Thunderstruck do AC/DC ele já foi usado para cura de câncer, cara. Eu falei, cacete, uma música do AC/DC Claro. que a gente não bota uma fé, né, que pudesse causar, ser trabalhado nesse aspecto, e tá sendo, a ciência está estudando agora como o rock pode, influir positivamente nesse contexto. Então, quer dizer, aí não tem só música propriamente dita, aí deve ter memória afetiva envolvida. Aí tem toda a cadência harmônica, claro, o ritmo, claro, a energia pessoal do cara que está ouvindo, claro, né? Tudo isso. Por isso que cada estudo é um estudo muito individualizado, mas eu já achei um grande avanço a gente perceber isso dentro do rock, né? Porque quando a gente estuda o rock para as plantas, não funciona. Já foi testado isso nas plantações lá de uvas, aí acho que da Europa mesmo. Colocaram o Led Zeppelin, o Parreiral morreu todo. Todo o Parreiral foi embora. Aí continuaram colocando música clássica, colocaram música clássica, distribuíram as caixas de som pelo Parreiral, aí funcionou, que é uma beleza. Deu tudo certo. Isso É. funcionou também com as bananas, inclusive, com a quantidade de leite produzido e a qualidade de leite produzido também pelas vacas. Já fizeram estudos também para amansar búfalos, né, com música clássica. Tinha um cara que. Ele tinha uma visita de búfalos constante na fazenda dele, e o maior público dele eram os búfalos. Então ele ficava tocando lá, cara, ele ficava tocando lá para os búfalos, os búfalos ficam tudo ouvindo ele. Aí os familiares chamavam os amigos para os amigos verem ele tocando para os búfalos, porque eles eram a plateia do cara, né? E tem cheio de exemplo desse, É muito né? Então interessante. achei. É muito interessante isso, viu, Fred? Porque o fenômeno da música, ela vai abranger muitas áreas multidimensionais, cara, que ainda não foi estudado o necessário para poder termos a totalidade do que implica esse fenômeno acústico sonoro na realidade humana, tá? E eu estou explorando isso da minha forma, apenas a ponta do iceberg, eu estou chegando, mas eu estou conseguindo perceber algumas coisas que eu tenho vendo que não tem muita gente que está abordando da forma que eu vou abordar nesse projeto que nós vamos desenvolver aí com essas lives, tá? Tá, e fiquem atentos, pessoal, que tem muita coisa boa vindo aí. O Robson está trazendo o material. Ao meu ver, é um material inédito. Não vi ninguém falar sobre isso do jeito que o Robson vai falar. Para mim, isso é inédito ainda. Mas o Robson ainda tem muito mais pela frente, que a gente ainda está falando sobre as plataformas, a gente ainda está falando sobre a escala maior e menor e suas características. Tem mais alguma coisa dentro desse conceito, Robson, que você vai ilustrar, ou Não, podemos acho que partir para os modos acho que gregos? a gente já explanou aí a questão. Eu vou falar um pouco dos modos gregos, tá? Porque os gregos, eles que definiram essas questões da escala maior como ela é definida hoje, como eu expliquei na primeira live, foi o Pitágoras que decidiu e que definiu e que fez os cálculos matemáticos para nós termos a escala maior da forma que nós temos hoje, esse dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Então foi Pitágoras, há 400 anos antes de Cristo, que nos deu essa, e depois isso foi reorganizado com o tempo, né? O Bach também interviu no cálculo, mas só para deixar mais ajustado para essa questão mais ocidental. Mas no Oriente já tinha essa questão das oitavas, das tessituras e tudo mais, né? Os modos gregos, eles estão associados a nome de tribos antigas gregas. Então, são sete tribos que eles associaram, e cada tribo tinha um som específico, uma escala daquela tribo. Então, a primeira tribo era os dóricos, a segunda era os jônicos, a segunda era os frígios, a quarta era os lídios, a quinta era os mixolídios, a sexta era os eólios, e a sétima tribo era os lócrios.
Eram tribos gregos turcas que viviam no, na Grécia Antiga. E essas tribos tinham as escalas deles. E todas essas escalas nada mais é do que uma sequência da escala, da escala natural, começando a partir da primeira nota. Mas quando você começa a partir da primeira nota, vamos dizer que é o modo jônico, né? Jônico, né? O segundo modo, que é começando a partir da nota ré, é o modo jônico, é o modo dórico, segundo. O terceiro é o modo frígio. Então, de cada lugar que você começa a escala, muda a sensação, né? Então, por exemplo, o modo dórico é, né? Então, vamos ter essa tônica aqui, ó. Essa tônica aqui do dó, né? Temos esse dó. Tá, aí você tem isso aqui. Né? Aí o dórico, é a partir do ré, ó. Muda, né? Muda o som. Começando a partir de mi, ó. É o frígio. A partir de fá, o lídio. E eu estou dando dó todo o tempo como fundamental, para vocês verem a diferença. A partir do sol, mixolídio. A partir do lá, o eólio. E o sétimo, que é o lócrio. O de segunda menor, né? Coisa mais arabesca. Então é isso, cara. Os modos gregos, eles trazem a característica de cada tribo. Cada tribo tinha a sua escala, entendeu? E isso é o que a gente quer chegar no ponto para a gente relacionado com a gente. Cada um de nós temos a nossa escala. E esse é o meu trabalho, de descobrir, através do meu trabalho de Merkaba, os clientes que vêm até mim, que eu faço como se fosse um mapa do cara, só que eu faço um mapa musical. Através da nota mais grave que ele consegue cantar e a numerologia dele, aí eu monto todo um mapa, através do meu conhecimento harmônico. Entendeu? Essa é a ideia do nosso projeto. Isso é muito legal, porque isso não é só pelo nome da pessoa, você pode montar pela instituição, pela casa, pelo comércio dele, né? Ele vai Tudo, entender todo o tudo, tudo. processo. Tem todo um Muito legal processo, isso. entendeu? Que dá para a gente fazer muito, muito, muito direcionado. Para isso aí, tá? Ô, Robson, Fred, e vamos onde passar em fica. frente. Vamos, mas deixa eu te perguntar, onde fica a pentatônica nisso tudo aí? A A pentatônica, ela foi pentatônica, o criada nome já está como? dizendo, é um ciclo de cinco notas, tá? A escala pentatônica, nós temos sete, então você vai ter que tirar duas para poder ter uma penta. Então, a pentatônica maior, ela é regida por essa estrutura, então tem que ter uma tônica, uma fundamental, uma terça maior, aí no caso pula a quarta e vai para a quinta, e aí vai para oitava. Então aqui nós temos, ó, então temos aqui dó, mi, aí quinta, aí tem a sexta, né? Essa é a pentatônica maior. E a pentatônica menor é dó, mi bemol, aí no caso tem fá sol, e aí a oitava. Né? Pentatônica menor e maior. Né? Não, Então, eu estou falando isso. são recursos que você usa, usando só cinco notas, que você pode fazer inúmeras combinações. A condição que tenha cinco notas só. Por isso que é É, pentatônico. então. Não, eu sei, Isso porque cria isso uma no rock and roll simetria é. muito interessante. Isso no rock and roll tá de monte. A gente ouve muito nas escalas de heavy metal, nas escalas de rock. Ah, O muito. pessoal usa bastante pentatônica. Você vai ouvir no rock esse tipo de coisa aqui, ó, por exemplo.
aqui uma pentatônica. Pentatônica menor. Lá, dó, sol. Né? Você ouve isso daí direto. E a maior é isso aqui, ó. Não, mas quando eu te perguntei de pentatônica, eu perguntei a respeito de, você sabe se a origem dela também é de alguma tribo, ou quem que mesclou essas combinações exatamente para essas combinações já existem desde a noite dos tempos, tá? Os chineses foram os primeiros a usar isso de uma forma mesmo nas culturas dele. Toda a música chinesa praticamente é baseada em pentatônica, tá? Você ouve as músicas chinesas, é tudo pentatônica, a grande maioria. Porque eles associam isso às leis que eles usam lá na China, que é através do ciclo de cinco. Eles pensam muito em ciclo de quintas, eles são muito associados ao mistério das pentatônicas. Depois a gente pode aprofundar uma live só falando do mistério das pentatônicas e a relação daquela estrela de Davi, do homem vitorino. A estrela olha, de cinco que legal. Pontas. Claro, entendeu? Claro. Tem toda uma relação com isso aí também. Muito mas legal, aí a gente vai claro, falar numa outra live, tá? Com certeza. Agora, eu acho que a gente vai ter um problema aqui, porque eu acabei de receber uma mensagem, cara. Infelizmente, vai ter um corte aqui de eletricidade, olha. Acabei de receber essa mensagem. Vamos ter que dividir a live em dois. Vamos cortar. Acabei de receber uma mensagem aqui na minha tablet, minha mulher me escreveu. Vamos cortar agora? Voltou aí na frente, cara, no poste, porque teve uma chuva aqui torrencial, cara, olha. Tá na França, pessoal. Galera, mas... Hein? Não, é só para o pessoal saber que tá na França. Me dá 10 minutos, vamos voltar, Fred? Eu vou tentar resolver essa parada com os caras lá e a gente volta aqui, pode ser? Ou a gente deixa quieto? Pode, pessoal, então... vamos tentar, se depende. Eu preciso construir uma nova live, uma nova combinação. Você acha que você não consegue concluir só mais um trecho sobre as oitavas? Que é o que está faltando aqui? Vamos tentar. Se cair, vocês já sabem por quê, tá, gente? Mas a gente volta, viu? Vamos voltar, viu, Fred? Tá. Independente de qualquer vamos coisa. Voltar? Vamos voltar, sim. Porque te divide em duas partes essa live, vai ficar registrado aí, porque é muito importante o que eu tenho para falar depois. Bom, a lei das oitavas, gente. A lei das oitavas é uma das leis mais importantes dessa existência, tá? É por isso que, se cortar, a gente vai ter que voltar para concluir essa questão da lei. Por isso que eu queria até parar aqui, se fosse o caso, para quando a gente voltasse, já voltasse na lei das oitavas, porque ela é o grande arcano dessa existência. São essa lei das oitavas, que explica todo o processo da tabela periódica, que explica todo o processo das relações dos nossos organismos no corpo humano, de como funciona... Caramba. Com relação com o processo digestivo e tudo mais, tá, gente? É muito importante. A lei das oitavas, ela traz nela toda ela traz armazenada nela toda uma organização cósmica, né? Cada Mas vamos fazer o seguinte, continua falando, então, se acabar, a gente depois volta de novo e continua dando parou, só para o pessoal também ter um pouco dessa degustação, porque isso é muito interessante, cara. Não, é muito, muito. E a galera fique sabendo que a gente vai voltar, tá? Porque houve uma chuva muito pesada aqui, e quando chove aqui, caiu, não sei nem como, não cortou no meio da live, cara. Só que os caras já estão aí na frente, porque embaixo, os vizinhos ali já não tem mais eletricidade. Então aqui, acho que já não vai demorar muito. Bom, a lei da oitava, ela traz nela, cara, um mistério que está relacionado a toda a tabela periódica química, tá? A tabela periódica, você vai perceber que o mercúrio, ele, em oitavas, ele vai saltando os campos. Quando você dilui todos os elementos químicos, você vai perceber que a análise do hidrogênio, tudo, é tudo salto de oitavas, para cima e para baixo. Tá? No corpo humano é a mesma coisa. Por exemplo, quando você está num estado mais emocional, um pouco mais tenso, um pouco mais ansioso, você vai estar trazendo toda a tua oitava grave para esse processo aqui, que fica entre o umbigo, que é o processo digestivo, e aí isso vai afetar o teu processo digestivo, porque vai ficar tudo bloqueado aqui, não vai subir, não cria campo, porque há necessidade, o ser humano, ele tem que funcionar com três oitavas.
o tempo todo, para poder criar harmônico. É desse dó aqui. Robson, aquele esquema que eu te falei, sai rapidinho e entra rapidinho no teu aplicativo, porque você está travado aqui para nós. Tá, peraí, deixa eu voltar aqui. É só sair e entrar, é. Deixa aí você volta com o movimento para nós aqui, que você está travado. Pelo menos para mim. Acho que agora Se não, tudo bem. Se não, deixa quieto. Você continua daí. Alô? Xim, será que... Acho que ele acabou caindo aí, hein? Você está indo aí? É, acho que agora ele caiu de vez mesmo. Bom, pessoal, espero que vocês tenham curtido aí, né? Infelizmente aí a gente está vivendo todo dia um vendaval. Aqui também em São Paulo caiu uma chuvarada aqui, tá caindo sempre, né? Porque isso não é novidade para ninguém, mas para quem não é de São Paulo, fique sabendo que aqui a gente passa um apuro todos os dias com grandes inundações, muitas árvores caindo em cima de carros, destruindo trilhas de metrô. Então, tá difícil mesmo. E, logicamente, para o resto do Brasil, a gente tem muito movimento nesse sentido. E agora também com o Robson aí, né? A gente também está percebendo isso lá para o lado de lá. Também a coisa não está fácil. Mas, enfim, pessoal, obrigado então, por estarem com a gente. A gente vai voltar, continuando, falar sobre essa lei das oitavas. Provavelmente vai ser a continuação disso. E, se de repente der certo, ainda vou combinar com o Robson da gente ainda hoje. Está de volta. Assim que ele finalizar lá, isso, a gente volta de novo com ele aqui, trazendo esse tema. Fiquem atentos aí, pessoal. Se vocês tiverem curiosidade de estar conectados aqui com a gente, ele voltando, eu também faço nova conexão, trago uma nova live aqui para a gente continuar esse papo. Se não der, a gente deixa anunciado no Facebook e nas redes em geral, né, sobre esse tema, e a gente vai trazer assim que a gente já tiver sentindo que é oportuno, tá bom? Então, ou até breve, ou até logo mais, pessoal. A gente está voltando já já.